Vamos armar uma barraquinha, Vamos armar uma barraquinha deles, vamos armar uma barraquinha bonitinha, vamos? Não, vai. Depois a gente corre pra lá, tio. Hã? Depois a gente corre pra lá. Ah, corre pra baixo, essa aí mesmo. Ó, o telefone. O Pan-Americano tá contando lá. Porra, Maria Lúcia, tu foi falar, hein? Acende aí, aperta o verde aí. Ih, logo a tia Célia. Eu tô dizendo do mato aqui, esse cara liga pra ele. Ela apertou verde e foi dar pra ele. Tem outra dessa aí lá embaixo pra cortar. É dessa goiabeira morta, isso aí. É uma árvore, né? Foi uma árvore, Vocês estão aqui desde ontem. É, então. Teu tio dormiu aqui, ó. Conseguiu acordar mais? Fiquei tomando conta. Foi. Não, ele não conseguiu dormir, né, acordar. Aproveitou agora, não. Ah, vou pagar toda manhã. Por embora. Fiquei tomando conta, pra ninguém mexer no fogo. Passar um creme, né? É os mosquitos me picando, por isso que eu tô coçando a perna. Tem que ir lá passar repelente. Eles que jogaram por último. Vamos lá por uma também, né? bermuda? Você que toma banho só mais tarde. Tá lá inteirinha, ela nem fez nada na parte do Vamos passar repelente. Tá tudo bem. Ah, por fora, mas o meio tá cheio, o meio também não colocou. Isso aí dá pro